E galera, Bolsonaro junto com nós. Vamos ver. Legal, Bolsonaro. Fica com Deus. Deus cabeça de mandar. Fala bom, velho. Presidente, o direito à oportunidade de uma segunda vida. Ela ganhou um coração há poucos anos. Assim como eu tive o direito à segunda vida, né? E o seu coração foi transportado nas asas da Força Aérea Brasileira. A conheci no dia do aviador, fui convidado e deu certo com a volta da minha viagem do outro lado do mundo. Vim cumprimentar aqui. E ela lembra muito a minha filha. Estava fazendo 10 anos e minha filha acabou de fazer 9. Obrigado, pessoal. Obrigado, Rio. É presidente, é presidente! Valeu, obrigado. Obrigado. Aí. Esse é meu presidente, não voto pra ele à toa, não. Ah, eu pedi que voto pro senhor à toa. Muito bom. Caneta azul pro lado do presidente Bic, hein? Parabéns, 10 anos. Obrigada. Nós dois temos duas vidas, nós dois, falei. Eu tive ano passado e você? 2012, tá vendo? Poucos têm essa chance. E vamos aproveitá-la muito bem. Ana, uma amizade que começou no dia do aviador. No dia do aviador mesmo. Porque a nossa Força Aérea Brasileira trouxe vida para você. Umas pessoas vão, outras vivem, tá certo? É. Conheci tua mãe, vou conhecer teu pai agora. É. Tudo bem? Tá certo. Esse é o 02 aqui? É. Isso! Esse é o 02, esse é o 02. Não é filho? Imagina que você não passou. Ali é minha prima. Vamos entrar, fica à vontade. Ali é minha prima, minha madrinha, meu esposo da minha madrinha. Madrinha? Madrinha. Prazer. Angélica e Esther. Esther, você é evangélica? Não. Ela? Somos católicos. Esther é incrível, né? Mas é lindo. O meu é Messias. É. Não, não, não. Falando de sobrevivência, de 1º de outubro também, escapei de uma. Depois eu vou. Não me engasgo, muito legal. Comecei a andar pelo Brasil, me levando, falando, não é que o povo queria ouvir, mas que tinha que ouvir. É verdade. Aí foi. Estava falando a linguagem do povo. É o que todo mundo toca falava aqui na roda da vida. Aí, né, cara chega a presidência, vai cumprir o que prometeu, não está se juntando com o partido político. Verdade.
É que hoje em dia mudou um pouquinho a cabeça da Câmara, para melhor, se diz que quiser. A gente está conseguindo conviver. Tirar os vícios, né? Tem muito vício, né? Parabéns pra você nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra você nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Viva Lícia! Pronto, agora foi. Não dá mais oxigênio pra ela, não. Aí. Deixa eu dar um tempo. Isso aí significa que serão muitos anos de vida essa vela acendendo aí, toda hora. Amém. Você não paga mais, não. Fez o pedido da Rix. Pronto, né? Vou tirar essa vela. Eu vou tirar essa vela. Pronto, ela não vai mais acender.